E aqui a gente encontra de tudo. A parte de decoração náutica aqui é muito forte, porque as pessoas deixam de comprar uma casa de praia para comprar um barco. E com elas, eles levam todo o luxo e sofisticação. Agora, presta atenção nesse cristal. É uma bola de cristal que custa a bagatela de 276 mil dólares. Olha a peça. Peça decorativa, também de cristal, custa 92 mil dólares. Todos esses cristais, esse aqui lindo, uma pirâmide, esse aqui é uma pirâmide um pouco menor, todas elas são cristais da República Tcheca. E é isso aí, é muita sofisticação aqui no Boat Show. Uma peça única, um piano de acrílico. Olha só o designer desse piano, uma peça super sofisticada. O mercado de alto luxo aqui realmente é muito grande e traz com ele toda a gama de sofisticação que existe no mundo. I can't believe it.